Olá a todos, meu nome é Renata, sou discente do curso de Engenharia Florestal na UFRA Campus Parauapebas. Este estudo foi realizado com a orientação do professor Dr. Ricardo Shigeru Okumura e tem como título Mapeamento da herbivoria em espécies nativas em áreas de reflorestamento. Bom, alguns fatores podem afetar no estabelecimento das mudas plantadas, e dentre esses fatores se destaca a herbivoria, que é o ataque de herbívoros. E algumas plantas podem responder a essa herbivoria de uma forma diferente, através de um mecanismo de defesa, e um deles é referente à capacidade de rebrota que as espécies têm. Então, é uma capacidade que elas têm de se restabelecerem no local, mesmo após sofrer algum distúrbio. A ação de herbívoros pode acontecer de forma heterogênea na área, e com a silvicultura de precisão torna-se possível mapear e identificar as relações espaciais que ocorrem, ajudando então a compreender os danos causados. O objetivo desse trabalho foi avaliar a distribuição espacial através de mapas de superfície baseados no ataque de herbívoros, na rebrota e na mortalidade de mudas de espécies nativas inseridas em área de restauração florestal. A área de estudo está localizada no centro urbano aqui do município de Parauapebas. Essa área foi dividida em 5 sub-áreas. No total, foram inseridas 523 mudas de espécies nativas. E a caracterização do padrão da variabilidade espacial das variáveis foi realizada através do emprego de análise geoestatística. E a dependência espacial foi obtida através de ajustes de semivariogramas. Resultados e discussões. A sensibilidade dos semivariagramas na detecção da variabilidade espacial se dá a partir do melhor ajuste entre os dados e os modelos teóricos de semivariogramas. Os semivariogramas das sub-áreas 1 e 3 não foram representativos para os dados obtidos, porque o valor do R ao quadrado foi zero para todos os modelos ajustados. E, segundo alguns autores, quando o valor de R ao quadrado fica entre 0 e 1, quanto mais próximo de 1, mais explicativo é o modelo. Então, dessa forma, não foi possível gerar também os mapas de krigagem para as duas áreas, 1 e 3. Com relação à maior ocorrência de herbivoria, sub-área 4 apresentou 60% de ocorrência, sub-área 5, 56% e a sub-área 2, 50%. Todas as plantas com herbivoria permaneceram vivas e a taxa de mortalidade por causas diversas foi de 3%, considerando todas as sub-áreas. A capacidade de rebrota das plantas foi observada em pequena quantidade, com percentual de 1,3% do total das plantas, podendo ser explicada pelo bom desenvolvimento que as plantas apresentaram, e mesmo as que foram atacadas por herbivoria se mantiveram resistentes. Os semivariogramas das sub-áreas 2, 4 e 5 apresentaram um grau de dependência espacial de 22,62%, 11,59% e 0,04%, se caracterizando então como uma dependência espacial forte nas 3 sub-áreas. E o modelo de semivariogramas que melhor se ajustou foi o exponencial, apresentando um alcance de 33, 91 e 40 metros, demonstrando que até essa distância os valores apresentam dependência entre si. O mapa de krigagem da sub-área 2 demonstrou que a herbivoria ocorreu de forma mais centralizada. Na sub-área 4, foi possível observar que a ocorrência de herbivoria se deu de forma mais distribuída por toda a área. E na sub-área 5, a presença de herbivoria foi localizada na região do início e final das linhas. Conclusões. A área mapeada com maior frequência de ataque de herbivoria foi a sub-área 4, e a espécie com maior incidência foi o ipê amarelo, com 100% de plantas atacadas, e o ingá com 91% de plantas atacadas. A menor incidência de herbivoria foi observada no paricá, com 47,82%,
e a taxa de mortalidade ficou em 3% para causas diversas. A capacidade de rebrota ficou em 1,3% e o ataque de herbívoros não afetou a taxa de sobrevivência das plantas avaliadas. Essas são algumas das referências utilizadas no trabalho. Agradeço à UFRA, ao CNPq e aos demais apoiadores. Obrigada!